Aos torcedores do Vasco, ele nunca precisou se apresentar. Eduardo Santana, o pai Santana, sempre foi popular entre jogadores e torcedores desde que se tornou massagista do clube no início dos anos 50. Desde então, não ficou conhecido só pelos serviços prestados, mas por seus trabalhos prestados. Eu vou fazer o mesmo trabalho que eu fiz nos outros anos. Fiz um trabalho que era pro Vasco ganhar. Mas tinha que botar a cabeça de porco na sede do Flamengo. Pai Santana era um bandista e sempre rezava antes dos jogos do Vasco. Se dava certo? A reza deu certo? Deu. E quando dava errado, não é que também ajudava o Vasco? Como na época em que Romário jogava pelo Fluminense. Eu só acho que ele não se machuque, ele faça uma boa parte.